Vou te mostrar hacks poderosos para criar roteiros automáticos em três idiomas e o melhor hack, só no final. Então fique até o fim para não perder essa dica valiosa. Já deixe seu like e se inscreva no canal para aprender mais técnicas que vão economizar seu tempo e turbinar sua produtividade. Olá, eu sou Jesus Mar Moreira. seja muito bem-vindo ao canal Design Tube o canal onde você aprende a criar conteúdos de sucesso no YouTube de forma prática e eficiente. Muito bem, pessoal. Então, para você configurar o seu chat GPT, para você criar os seus roteiros de forma automatizada, né? e fazer um roteiro aí que vai é, gerar muitos cliques, vai enganjar o seu público, né? Vai fazer com que o algoritmo do YouTube entregue é, o seu vídeo. Você precisa primeiramente criar um prompt, tá? Então, você tem que ter um prompt estruturado é, e esse prompt tem que ser projetado para isso, tá legal? É, como é que nós fazemos aqui? Primeiramente, ó, eu coloquei o seguinte, ó, o roteiro de 30 minutos, tá? Aí eu vou dar um, uma, um, uma descrição. Ó. Crie um roteiro para um vídeo de 30 minutos, ok? Com aproximadamente 30 mil caracteres divididos em cinco blocos. Aí vai. Cada bloco deve ter deve ter aproximadamente cinco mil caracteres. Não ultrapassa o limite de 30 mil caracteres. Por quê? Isso, essa parte aqui, ó, essa estrutura aqui é que vai definir o tamanho do meu roteiro, tá? Então eu quero fazer um vídeo de 30 minutos, né? O que, que eu vou fazer? Eu sei que a cada mil caracteres, eu tenho aproximadamente um minuto de vídeo, um minuto de áudio, tá? Isso vai depender, pode, depende da voz. Geralmente, mil caracteres dá mais de um minuto, tá? Então, tenha isso em mente. Se você quer menos de um minuto, você coloca aí, por exemplo, 800 caracteres, 700 caracteres para dar menos de um minuto, tá legal? Então, aqui, 30 mil, é, 30 minutos... Eu posso colocar aqui 30, 30 mil caracteres, tá legal? Ah, você quer um vídeo, por, por exemplo, que não seja de 30 minutos? Então, você vem aqui, ó. Você coloca, por exemplo, 20 minutos, ó. Tá? Eu quero vídeo de 20 minutos, tá legal? Então, você vai mudar agora isso aqui, ó, tá? Então, coloca aqui aproximadamente 20 minutos, aqui, ó. E lembrando que ele sempre cria mais, tá? O chat GPT tem esse problema probleminha que ele sempre cria mais do que o que você pede, tá bom? Então você pode vir aqui, ó, cria um roteiro para um vídeo de 30 minutos com aproximadamente 20 mil caracteres. Então eu vou diminuir isso aqui também para 20, né? Ó, ok. Então aqui ele tá 5 vezes 5 vai dar 25. Então que eu tenho que mudar isso aqui, por exemplo, para 4, né? Que ele vai criar quatro criar blocos com 5 mil. Ou, também você pode deixar aqui 5, né? Não tem problema nenhum. E você muda 4 para 4 aqui, tá? Então, essa é a estrutura para você criar o seu roteiro. Aí, você põe aqui, ó. Não ultrapasse o limite de 30 mil caracteres. No caso, se você quer 20 mil, você vai colocar não ultrapasse o limite de 20 mil caracteres. Então, essa estrutura aqui é a estrutura para que o Chat GPT crie o roteiro no tamanho que você quer, tá? E é muito importante, o chat GPT ele estava finalizando meus roteiros antes da hora. Então, eu coloquei essa observação, não finaliza o roteiro antes da hora, né? E, e coloquei aqui, ó, não dê a entender que o vídeo acabou nas primeiras partes. Ele só acaba na parte 5. Então, eu tenho 5 blocos, são cinco partes. Então, ele só acaba na parte 5, ou no bloco 5. Você pode colocar no bloco 5. Posso mudar aqui, ó, no... Bloco 5. Então ele só acaba no bloco 5. Tá legal? Ou posso, posso deixar parte 5 aqui também. Não tem problema nenhum. Eu vou deixar como estava, porque eu já estava usando ele desse jeito e estava funcionando. Estava? Não, está funcionando. Aí vem essa parte aqui, ó. Processo de aprovação. Isso aqui, pessoal, é de extrema importância, tá? Se você quer criar roteiros longos, de uma hora, 40 minutos ou até mais, você precisa observar muito isso aqui, tá? Processo de aprovação O ChatGPT, ele não consegue te entregar um roteiro com mais de 4 mil palavras de uma vez só Ele vai te entregar pouquinho Então o que é que você vai fazer para ele, para isso não acontecer? Você vai forçar ele a te entregar o roteiro em partes É por isso que eu criei ele, ele aqui dividido em partes, tá? Então ele vai vir aqui, ó Processo de aprovação. Após concluir cada bloco, envio para minha aprovação antes de continuar com o próximo bloco, tá? Aí, o que, que ele vai fazer? Aí, eu coloquei aqui, ó, faça a parte 1 com 5 mil caracteres. Após isso, antes de fazer a parte 2, se eu te disser prossiga ou continue, prossiga para a parte 2. E aí, eu repeti esse processo aqui, ó, faça a parte 2, com 5 mil caracteres, após isso, peça a aprovação para prosseguir para a parte 3, tá? E aí eu repeti essa mesma coisa aqui nas demais partes. Ó. Então você tem que especificar, tem que ser bem específico com o chat GPT, porque senão ele não te entrega o que você quer. Então deixa bem claro, tá? E aqui quando chegou na parte 5, ó, falei, faça a parte 5 com 5 mil caracteres e finalize nessa parte. E aí agora eu vou dar estrutura para ele, ó. Ele vai começar com uma introdução. Ó. Introdução, tá? Na introdução ele vai colocar aqui, ó. Inicie com uma introdução forte e intrigante que capture a atenção do espectador desde o início. Tá legal? Então tem que começar com essa introdução forte aqui, intrigante. Esse forte e intrigante foi eu que coloquei. É uma característica minha, né? Então você pode, se você não quiser usar isso aqui, ó, você vai, você vai especificar aqui para que o roteiro fique do seu jeito, fique com a sua personalidade. Então, aqui eu personalizei o meu roteiro para que ele fique do meu jeito, tá? Do jeito que eu quero, tá legal? Então eu coloquei, use expressões como pense, pense por um momento, imagine, ou faça uma perguntas, ou faça perguntas, tá? Faça uma promessa de revelar algo importante e diga que a última revelação é a mais importante e poderosa de todas. E, é claro, cumpra essa promessa no roteiro, para provocar reflexão e engajamento imediato. Então, eu pedi para ele aqui fazer uma promessa né, de revelar coisas importantes e que a última revelação é a mais importante de todas. Tá? É a mais importante, a é mais intrigante, a é mais profunda. Lá ele vai saber criar. E eu vou falar assim, ó. Cumpra esta promessa, porque se você promete uma coisa, você tem que entregar, tá legal? Aqui, segundo passo, eu vou pedir para ele fazer uma apresentação minha, da minha pessoa. Né? Então, ele vai fazer aqui em seguida, faça uma apresentação calorosa, tá? Na verdade, isso que não era para ser apresentação, isso aqui era para ser uma recepção, tá? Então, faça uma recepção calorosa. Como um pastor acolhedor, recebendo os irmãos na igreja. Então, isso aqui não é faça uma apresentação, é faça uma recepção, tá? Então, faça uma recepção calorosa, tá? Então, aqui eu vou colocar, eu coloquei todos os meus, eu não vou ler tudo aqui, porque senão eu vou gastar o vídeo só lendo o que eu pedi para ele colocar aqui, tá? Se você quiser esse prompt para você pegar como base, criar o seu, aí, claro, você vai ter que reformular ele, né? Deixar do seu jeito, apagar algumas coisas, acrescentar outras, né? Porque aqui nesse prompt eu coloco ele para me apresentar, então aqui ele vai dizer o meu nome e ele vai usar a forma como eu me apresento, ele vai dizer as palavras que eu diria, né? Quando fosse me apresentar. A minha forma pessoal de saudar os irmãos na igreja, ele vai usar essa minha saudação, eu já coloquei aqui, então são coisas pessoais que só funcionam para mim. Então é como se realmente fosse eu mesmo falando com a pessoa. Então por isso que é bem pessoal aqui esse roteiro e cada um deve fazer essa parte aí com a sua pe própria personalidade, tá? Para ficar algo bem assim original mesmo, bacana? Então terminamos aqui. Ó, eu vou pegar esse prompt e vou copiar ele todinho, tá? Copiar. Eu vou te mostrar uma opção. Que ela vai servir para quem tem a opção paga do Chat GPT. Ela é bem mais rápida e é automática. né? como você automatiza mesmo. Essa primeira opção é só para quem tem a opção paga do GPT, que é o GPT Plus. A segunda opção você é, vou assinar como você fazer gratuitamente sem ter o GPT pago. Tá? Primeiro eu vou para a primeira opção tá? que é com o GPT pago. Com o GPT pago, uma vez que você tem a assinatura, você vem aqui. Você vai aqui, ó, explorar GPTs, tá? Vem aqui na opção criar GPT. Aqui você vai colocar o nome do seu roteiro. Então eu vou colocar aqui, ó, roteiro de 20 minutos, tá? Então coloca o título. Descrição você pode colocar ou não precisa. E aqui a introdução, na né? introdução, aqui, ó, instruções você vai colocar o prompt, tá? temas da conversa você vai colocar a mensagem que você quer que apareça para você então aqui eu vou colocar a mensagem aqui qual o tema do roteiro né qual o tema do vídeo qual o tema do vídeo então essa mensagem qual o tema do vídeo vai aparecer para mim tá legal pronto feito isso eu vim aqui na opção criar e vem aqui ó aqui você tem duas opções se você quiser compartilhar esse GPT com alguma pessoa para que ela possa simplesmente clicar nele e já usar e já criar o seu roteiro automaticamente, você põe nessa opção compartilhar. E aí eu vou aqui em guardar. Tá? Pronto. Depois, dependendo do número de likes e de visualizações o engajamento desse vídeo aí, se for bom, eu vou compartilhar o próprio meu próprio GPT aqui com vocês, tá? Eu vou criar um personalizado que sirva para todo mundo. E vou compartilhar com vocês, mas isso ainda vai depender do número de visualizações que o vídeo pegado e do compartilhamento aí que tiver e like, tá legal? Tranquilo. E aqui ele vai mostrar para você, você a opção VGPT. Você pode clicar aqui em VGPT, viu? Ó? Já apareceu é... aqui, ó, qual o tema do vídeo, né? Então aqui tá até digitado errado, Eu digitei errado, né? Se você digitar errado aqui, ó, se você fizer alguma coisa errada, você pode abrir ele. E pode editar ele, tá legal? Eu vou editar ele aqui porque tá errado aqui. Então, para editar um GPT que você já tem pronto, você vem aqui ó, explorar GPTs e agora você vai na opção os meus GPTs, tá? Rapaz, tá aqui, tá atrapalhando hein? aí. você vem aqui no meus GPTs, então eu acabei de criar esse aqui ó. Vou editar, clicar no lápis, e aí eu vou ver que, que eu digitei errado aqui, aqui né? Então você sempre pode, você sempre pode editar o seu. GPT, tá legal? É, vamos aqui atualizar, ó, clique em atualizar. Mas olha, ó, qual o tema do vídeo, tá ok? O que, que eu vou fazer? Eu vou fechar isso aqui, ó, para você ver. Vou fechar tudo. Ó. Após criar e configurar o seu GPT, agora você vem aqui, ó, nesse painel ao lado, tá? E aqui, ó, você vai deslizar até você encontrar o GPT que você criou. Então vou usar esse meu GPT aqui, ó, roteiro 30 minutos com anúncio, tá? Então eu selecionei, tudo. aí ele vai falar, olá Jesus Mar, qual é o tema do vídeo? O seu vai aparecer o nome que você colocou, então ele vai me perguntar qual que é o tema. Então aqui eu vou colocar aqui o meu tema aqui, ó. Então, vou colocar aqui os, tá? Então eu coloquei aqui ó, os três homens que não morreram segundo a Bíblia, ah? E aí eu vou dar um comando, ó. Só tem que... a única coisa que eu faço é colocar o título, clicar para dar um comando e ele mesmo já começa a criar automaticamente o meu roteiro aqui. E o mais interessante disso ó, é que ele já vai criar uma introdução intrigante. Ó. Olha só, imagine viver em um mundo onde a morte não tem poder sobre você, onde Deus, em sua infinita sabedoria e soberania, decide que você não experimentará o fim inevitável que todos nós esperamos. Hoje, quero compartilhar com você uma mensagem surpreendente e cheia de mistérios. Vamos explorar juntos a história de três homens que, segundo a Bíblia, não provaram da morte com todos os outros. Qual será o segredo por trás dessa grande intervenção divina? E o que isso pode nos ensinar sobre a natureza do nosso Deus e o seu plano para a humanidade? Prepare seu coração, pois a última revelação sobre esses homens será a mais poderosa de todas. Então, ele fez aqui um gancho, um hook, né? Inicial poderosíssimo para prender e captar de cara e de imediato a, a atenção do espectador. Isso aqui vai gerar retenção e engajamento para o seu vídeo. Logo a seguida, ele fez aqui uma apresentação. Olá, queridos irmãos. A paz do Senhor Jesus Cristo esteja com todos vocês. Que a graça de Deus abunde na sua vida e na vida da sua família. Eu sou o evangelista Jesus Marmoreira. E agora presta atenção, aqui ele vai fazer a minha apresentação, ele vai dizer eu sou o evangelista Jesus Mamoreira. Como eu vou deixar esse GPT disponível para você usar aí, uhum. você vai editar essa parte, você vai colocar o seu nome, tá? Então eu vou deixar esse aqui entre parênteses e você vai escrever o seu nome aí, tá? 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 Na sua apresentação. E aqui eu vou abordar o assunto. E hoje no nosso canal Reflexões Bíblicas, então aqui no nosso canal. Você vai substituir esse trecho pelo seu nome, pelo nome do seu canal, tá? Vamos mergulhar profundamente em, uma, em uma, um tema fascinante, onde os três homens que nunca morreram, segundo a Bíblia. Você sabia que a palavra de Deus nos revela alguns mistérios surpreendentes sobre a morte e a vida eterna? Então ele continua ele já vai, faz a apresentação, tá? E uma introdução poderosa e já aproveita para introduzir o tema, né? Então Durante todo o momento ele tenta conectar o espectador e manter o enganjado com o roteiro, com o vídeo, né? Hoje vamos compreender juntos esse mistério, então compreender juntos, né? Chama o, faz a conexão entre eu, que sou o apresentador, e o público que está assistindo o vídeo, né? Fazendo ele faz com que o público sinta parte é, dessa história, tá? Antes de continuarmos, eu convido você a se inscrever no canal Reflexões Bíblicas, deixe o seu like, comente e compartilhe este vídeo com seus amigos e familiares, tendo certeza de que o conteúdo de hoje vai tocar profundamente seu coração. Então, ele já introduz um CTA, um pedido de, de inscrição de uma forma é, suave, né? E mantendo sempre o espectador engajado para que ele não saia do vídeo nesse ponto da inscrição, tá? E aí, o mais importante, eu sempre faço nos meus roteiros, se é opcional, vai depender de cada um. Se você não quiser essa parte aqui, você pode deletar. Mas eu sempre faço uma oração antes de iniciar o tema, tá? Então, aqui, ó. Vamos agora fazer uma oração para que Deus nos conceda sabedoria e entendimento ao explorarmos a palavra. Aí eu falo, feche os seus olhos, levante as suas mãos e ore comigo. E aí eu vou fazer a oração aqui. Quando eu terminar a oração, aí eu já pego, já entro no tema em si e começo a, a, a entrar no tópico, tá bom? Então, aqui, ele terminou essa primeira parte aqui, ó, eu vou clicar aqui em prossiga e ele vai part, part, partir para a parte 2, né? Veja que ele não finaliza o roteiro aqui, ó, ele deixa uma introdução aqui já para você partir para a parte 2. Então, você já vem aqui e parte para a parte 2, ó, tá? Então, eu escrevi prossiga, percebe que ele vai adicionar a parte 2. Eu deixei de propósito esse parte 2, porque isso aqui vai facilitar na hora de editar isso aqui lá no Word. Então, eu vou saber, eu não vou me perder, eu vou saber quais as partes que eu já copiei do meu roteiro, né? Para eu não ficar aí perdido. Então, enquanto ele cria a parte 1, um, já vem aqui, ó. Já co... Enquanto ele cria a parte 2, perdão, eu já venho aqui, ó. Já faço isso e já copio aqui a parte que ele já fez, ó. Né? Então, eu copio e aqui eu já abro um documento no Word aqui. Ó, vou criar um novo projeto aqui no Word, tá? já dou aqui um Ctrl V e já coloco o título aqui em cima. Enquanto isso ele está criando lá, ó, né? vou, escrever, vou escrever aqui o título do tema. Né? Tá? Pronto. Vou fazer algumas correções aqui. E agora eu vou salvar. E ele já vai estar com o tema aqui, e agora eu gosto de salvar sempre numa pasta do meu computador, né? Então eu, vou, eu, gosto, eu gosto, de salvar sempre isso aqui no computador, tá? Então eu vou vir aqui, ó. eu tenho uma pasta, um HD exclusivo para salvar isso aqui, esses meus roteiros, tá? Então, enquanto ele vai criando lá aquela parte nós vamos aqui salvar esse roteiro. Então, eu vou salvar como uma cópia este computador, né? E aqui ó, eu já tenho uma pasta. Eu tenho um disco um HD separado só para salvar os meus roteiros aqui. Então aqui eu tenho roteiros. Dentro dessa pasta roteiros eu tenho próximas gravações. Então já salvo ele aqui dentro. Então esse roteiro já está salvo. E agora eu vou continuar. Agora ele vai salvar o resto automaticamente. Vai continuar salvando, né? Eu vou lá voltar no GPT. E já vou copiar a parte que ele já fez. Então a parte 2 já está pronta. Eu vou vir aqui, aqui para ele. Prossiga. Tá? Eu pedi para ele criar esse roteiro em apenas quatro partes. Para não ficar muito grande. Então já está na parte 3. E agora eu vou copiar aqui a parte 2 do meu roteiro. Copio sempre com o nome. Depois a gente apaga. Tá? Não pode esquecer de você apagar essa parte 2. Também se ficar, não tem problema. não. Pode fazer parte do vídeo. Também não vai influenciar em nada, né? Então aqui você percebe que tem a palavra aqui, ó, dito por si, prossiga, né? O apt chat, chat, vai colocar isso. Então lembre-se de apagar isso aqui, ó, tá? E agora você dá um enter aqui e cola a parte 2. Não se esqueça, né? Sempre tem aquele tal ao lado dito por si, você apaga ele, tá? Aí eu vou voltar aqui ele já criou a parte três, então eu vou vir aqui copiar a parte 3 né? aí você copia, ó, cuidado para não copiar o dito por si, tá? Copia até aqui, ó. Ok, aí você volta para cá, vai dar um Ctrl V aqui, ó. Aí, tá vendo? Agora não tem aquele negócio de dito por si lá, não. Deixa eu ver aqui, não, não tem, né? Bacana. Então agora já vamos, deixa eu só conferir para ver se está tudo certo aqui. Ó, então aqui tá a parte 1, beleza? Vamos voltar aqui. Então agora ele já fez a parte 3, né? Então, agora vamos pedir para ele fazer a parte 4 aqui, ó, pro siga. Eu vou dar um Ctrl V aqui, vou clicar aqui, ó. E aí ele já vai dizer a parte 4, e agora é só a gente copiar essa a parte 4 aqui. É a última parte, e aqui ele já vai finalizar o nosso roteiro, tá? Pronto, então, ele já finalizou o roteiro. Como é um roteiro, meus, meus vídeos são de histórias bíblicas, mas é um vídeo evangelístico, ao mesmo tempo. Então, aqui eu finalizo o meu roteiro pedindo para a pessoa, se ela ainda não aceitou Jesus Cristo como seu salvador, para ela tomar essa decisão agora. Eu convido a pessoa para fazer uma oração, né? Para finalizar aqui, ó. Agora, quero orar por você agora. Feche seus olhos e ore comigo. Aí, faça a oração, né? Apresentando a pessoa, tá bom? E aqui eu vou finalizar com o CTA. Se você assistiu até aqui, eu quero te convidar a comentar. Eu estou comprometido com a verdade, que é a palavra de Deus. Aí ainda, ainda coloca um versículo bíblico para a pessoa citar. Ó, João capítulo 17, versículo 17, que é onde está escrito esse, esse, esse texto aqui. né? E coloca aqui, ó, compartilhe essa mensagem com seus amigos e familiares, pois ela pode mudar vidas. E se você ainda não é inscrito no canal Reflexões Bíblicas Se inscreva agora para receber mais conteúdo que edificará a sua fé aí, aí vai lá Queridos irmãos Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos vocês E que vivamos sempre na expectativa da gloriosa vida vi, vi, <laughs> Vida eterna que nos foi prometida Não se esqueça de conferir os outros vídeos do canal que a aprofundarão mais ainda os misteriosos da, os mistérios da palavra de Deus que Deus abençoe a todos e até a próxima então fez um fechamento aqui bem bacana né? então você confere e ver está do seu jeito e qualquer coisa você pode editar algumas partes né apagar alguma coisa que você não quer e reescrever mas aqui já está muito top aqui, tá o, o algoritmo do YouTube entrega muito esse meu esse meu roteiro aqui e o pessoal assiste, então aqui eu vou dar um Ctrl V colher a última parte. Tá, então aqui depois que cola aqui todo o roteiro, né? Você clica aqui para salvar as alterações e agora você vai apagar as partes que não interessa. Por exemplo, parte 1 aqui eu deleto, né? Eu vou vir aqui, eu vou procurar onde está escrito parte 2, ó, né? Então agora é a hora da revisão. Você faz uma revisão rápida aqui, ó. Parte 2, vou deletar. O roteiro eu já sei que tá top, tá? Não preciso ficar conferindo muito ele, pois eu já estudei aqui incansavelmente para que ele saia exatamente do que eu quero. E como eu já uso ele há tem um tempinho, então eu já sei exatamente como, como está aqui, o que está escrito, e o que às vezes sai, não sai do meu gosto, a gente apaga. Então a parte 4 aqui, né? e você vai conferindo, não deixe, pra, tome cuidado para não sair nenhuma fala do, do chat GPT, tá? Confere direitinho. Então, pronto, o roteiro está pronto com o roteiro com nove páginas aqui, 4.311 palavras, 24 mil caracteres. Isso aqui vai gerar um vídeo de aproximadamente 30 minutos, tá legal? Então, pessoal, eu vou deixar para vocês, para facilitar a vida de vocês, né? A única coisa que eu vou pedir é que você entre lá para o grupo do Telegram. Depois eu vou fornecer os materiais por lá. Eu não vou deixar link direto aqui na descrição do vídeo. Porque o outro canal que eu tinha, eu deixava o link na descrição do vídeo, né? Que é o canal é, JM Design. E por conta de ficar deixando o link, o YouTube ao, um, aos poucos foi deixando de entregar o conteúdo. Então, vou direcionar vocês sempre para o grupo do Telegram. E lá vocês vão estar sempre baixando os materiais. Vou deixar o prompt, né? Que eu usei para criar esse roteiro. Para vocês lá, esse prompt editável. Você vai poder editar e configurar do seu jeito. E também vou deixar já o GPT pronto né? para você só abrir ele lá e usar como você quiser para criar os seus roteiros. Tá legal? Beleza, pessoal? Então o prompt eu vou deixar lá, vou deixar tudo certinho, bonitinho para vocês. Então é isso aí. Eu vou te pedir só que você se inscreva no canal e ative o sininho das notificações e marque a opção todas, porque nas próximas aulas eu estarei ensinando estratégias e truques aqui para você criar vídeos que pegam muitas visualizações, vídeo que gera engajamento, tá bom? E vou te ensinar as melhores práticas para editar os seus vídeos aqui. Agora um truque que você não pode perder, eu vou te ensinar agora é como usar esse mesmo texto aqui. Ó. Você pode usar esse mesmo texto aqui para quantos canais você tiver, e quantos idiomas você quiser. Como é que eu traduzo meus textos, pessoal? Eu não perco tempo para traduzir. O Word é um excelente tradutor. Eu já fiz traduções, já levei para o ChatGPT, pedi para o ChatGPT fazer análise e é excelentíssimo, tá? Então, é, você não precisa perder tempo com nenhuma outra aplicação aplicativo para traduzir, ó. Você vai traduzir os teus textos simplesmente assim, ó, tá? Fez ele em português, você vem aqui em revisão. Aqui você vai ter, ó, traduzir, traduzir documento, tá? E aqui você escolhe o idioma que você quer, ó. Ele vai detectar automaticamente. Você só coloca aqui. No caso, vou colocar aqui: ó, é esse aqui para inglês, ó, e aí eu já vou ter os meus três aqui, ó. Então, já traduzi para inglês. Presta atenção, já traduziu com o título, certo? Daqui eu já venho aqui, ó, já vem aqui em revisão, traduzir documento. Ele vai detectar automaticamente. Eu só coloco aqui agora espanhol, que eu crio em três idiomas, né? E ó, viu só. E Você não precisa levar para nenhum outro aplicativo. Então aqui eu já tenho os três roteiros, tá? Ele já, ele, ele, traduz e ele já cria as folhas automaticamente. Então já vou ter as três aqui, ó, tá? Vem aqui, ó. Tem aqui o brasileiro, tem aqui o inglês e tem aqui o espanhol, tá? já está os três aqui então vem aqui vou salvar aqui ó e aqui já vai, já vai trazer o nome aqui para mim aqui esse aqui já é o portu... o espanhol tá então já salvo aqui pronto já salvou o espanhol e aqui eu vou eu gosto de salvar sempre aqui ó salvar aqui nesse computador e eu sempre coloco na minha pastinha de roteiros né tá. vamos lá roteiros próximas aulas próximas gravações e já vai ter o título em espanhol então já está fácil e eu já fecho esse espanhol quando você fecha o espanhol que você vê que o inglês já está aqui então vem aqui já vou salvar que está vendo que escolheu o um local eu posso escolher o um local logo direto por aqui só que por aqui eu acho mais difícil né só se você der dois cliques aqui rápido aqui mas ele não vai né? Mais opções aqui, ó. Aí, mais opções, a gente tem a opção aqui de escolher o local. Este computador é mais rápido, né? E aqui você faz a mesma coisa, ó, Roteiros e próximas gravações. Não precisa mexer no nome, porque o, o nome já está certo, tá? na, na tradução ele já traz o nome, ó. então já tem o, o roteiro inglês, espanhol e português. Os três já estão salvos, tá? Então agora, pessoal, é só você se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações e marcar a opção todas para não perder o próximo vídeo. Um abraço e a gente se vê na próxima aula. Deus abençoe. Até mais.